Nossa! Parou? Parou? A gente não vai atravessar aquilo. Corre, Everest! Eu vou chegar primeiro. Sara. Eu sei quem você é. Você sabe? Sei. A vilã da história. O seu camundongo é irritante. É, ele sequestrou sim. Olha aqui, seu pateta. Aquele Yeti é meu. Eu sou o dono dele e eu quero o meu Yeti. Entendeu? Legal. É claro. Irado. Confere o cabelo. Tá lindão, Jim. Obrigado, Jim. Beleza, vamos nessa. Que eu desista.